Paulo não tem nada. Paulo não tem nada. E Micael, quando ele disse a mim que estava jogando bola, justamente deu essas duas contas. Travada. A perna travada e colocado no pé, lá na perna. Aí no chute piorou. Pronto. Aí no... Eu... O chute do segundo sargento piorou. De... Não, esse negócio do chute do sargento foi antes de... Sim, foi antes. Aí vocês fizeram isso e foram jogar. Vamos jogar. Vamos jogar. Eu digo. Isso aí eu saí. Escuta, vamos recapitular então. Então vocês fumaram baseado. Eu tava lá na praça, saindo pra fumar. Aí certo. Comprei meu fumo, vindo fumar aqui. Aí voltando pra lá. Saí de lá, aí eu jogando, aí a perna desmitiu. Aí ele tinha vindo me adiantar, tá entendendo? Aí o pai não voltar só, disse, eu vou adiantar esse homem até ali. Aí fui, aí eu vim tava lá na praça e fiquei jogando lá, tava movimentado e fiquei. Aí cuidou que não. Aí minha perna ficou desse jeito. Um menino pediu até uma moto lá, um menino, não sei nem quem é. Esse é o moto, lá no Bom Jesus. Ficou pedindo a moto aqui, perto desse homem lá. Esse homem do bicicleta, não, eu vou de bicicleta também. Porque na parte fica várias pessoas. Aí cuidou que não, aí, aí saiu, aí ela disse, bicicleta, então eu vou adentro desse homem até ali. Eu disse, tá certo, vamos. Aí pronto, vamos passar por aí. Eu não tenho inimizade não, porque eu nunca tirei ninguém, nunca matei ninguém. Mas você sabe, essas coisas aí ficavam... Aí vocês vieram pela rua do Havana, né? Foi. Aí foram lá, chegaram no posto leste. É Deus, uma fazenda. Não, isso aí, eu sei. Pronto, o outro camarada de bicicleta partiu por ali. Aí você chegou no posto leste, e aí como foi lá? Aí pronto, aí chegou, aí tudo que chegou, aí eu vi os dois vindo na bicicleta da frente e eu vim mais atrás. Aí quando eu fui encostando, que ia passando dos caminhões, aí foi quando eu escutei, pá, pá. Aí eu já desci da bicicleta, botei a bicicleta no chão, já ia voltar correndo pra trás. Eu vi eles agarrados com o sargento. Aí eu corri, aí desse chute nele. Você correu e fez o que com o sargento? Dei só o chute nele, ele caiu. Ele caiu, eu fui lá perto dele. Aí botei a mão no bolso e não senti carteira nem nada. Pronto, aí voltei, peguei a bicicleta e já passei a perna. Você, Alex e... O outro. Você não sabe o nome. Quem apanhou a arma no chão foi o Alex? Foi não, foi, Alex foi o que foi, lá para o sargento mais eu. No final tinha um em cinco então. No total eram cinco. Era você, um, Alex, eram eu, quatro. Alex e o menino que estava mais ele. Certo, aí quando chegou aqui, perto do Havana, encontrado com mais um. Não, veio eu e Alex, só ele, veio dois da praça. Veio ele e Alex da praça. Quando chegou perto do Havana, aí encontrou com esse outro. Eu não sabia nem quem estava aí, que eu disse, quem é esse? Aí eu disse... Não, fui cegado, eu disse, qual é, tá fazendo armado pro cara? Ele quer estar, né? Esse homem, aí pronto, aí tudo que aí pronto, aí depois que vocês chutaram o sargento e o doido lá pegou a pichada do sargento, aí vocês foram pra onde?